falar de um assunto importante para a saúde do trabalhador, que é o distúrbio de voz relacionado ao trabalho. Que é qualquer alteração, qualquer desvio da voz durante, diretamente relacionado à atividade profissional, que interfira, que comprometa a comunicação do trabalhador. Sabe-se que o distúrbio da voz relacionado ao trabalho, ele é responsável por alto índice de absenteísmo, de afastamento e de readaptação profissional, principalmente dos professores, né? Quais são os profissionais da voz? Nós temos liderando o ranking os professores, né? Seguido de operadores de telemarketing, cantores, dubladores, vendedores, entre outros. E quais são os principais sinais de alerta? Quais são os principais sintomas? Nós temos rouquidão, cansaço vocal, ressecamento da garganta, entre outros, como perda da voz, tensão na região do pescoço, diminuição da intensidade vocal, né? E o que é ruim para a voz? Uso abusivo de álcool, do cigarro, de drogas, de hábitos inadequados como pigarro, tosse constante e a presença do ar-condicionado, que promove ressecamento da mucosa das pregas vocais, sendo necessária uma hidratação mais intensa. E o que é bom para a voz? Articular bem as palavras, falar pausadamente, ter momentos de descanso vocal, de repouso vocal, hidratação constante e também cuidar da própria saúde, como do sono, alimentação, atividades anti-estresse. Então, diante de algum sintoma, de algum sinal de alerta, é importante que o trabalhador procure um profissional habilitado, como otorrino, laringologista, fonoaudiólogo, na atenção básica, né, que eles vão fazer uma avaliação, diagnóstico e reabilitação desses profissionais.